maravilhosas, tudo bem com vocês? Hoje é quando, gente? Terça-feira, 2 de janeiro de 2024. Meu cafezinho já está pronto, mostrei para vocês, né? Tenho aqui uma porção de melão, tenho dois ovos, uma fatia de queijo em cima do ovo, por isso que ficou assim derretidinho, maravilhoso. Uma fatia de pão integral. E agora eu vou preparar um café com leite, sem açúcar, de todos os dias. Mais um vlog aqui no canal, mostrando toda a minha alimentação, café da manhã, almoço, às vezes lanche da tarde e jantar. E, gente, eu amo me alimentar bem. Me faz bem saber que eu tô nutrindo o meu corpo, sabe? Que eu tô cuidando da minha saúde. É muito gratificante, é muito maravilhoso para mim. Vou trazer vocês mais perto aqui para vocês verem meu café da manhã. E quando depois eu vou gravar pro Instagram, se quiser me seguir por lá, meu arroba é simonesouza0035. Se você não está inscrito aqui ainda do Desculpa, gente. Desculpa. Se você não estiver inscrito ainda aqui no meu canal do YouTube, por favor, se inscreve aí para me ajudar. Curte o vídeo, comenta, compartilha com outras pessoas para ajudar a divulgar o meu canal. E até na hora do almoço, tá bom, gente? Depois que tomar o café da manhã, a gente vai lá no mercado pegar umas coisinhas de hortifruti que a gente está precisando. Fomos pegar só coisa mesmo de hortifruti. Aí a gente pegou essa couve, essa cenoura, duas cenouras e dois. Ai, aqui tá a nota fiscal do mercado. E mamão. Aí eu peguei um que já tá pronto, já tá bom para o consumo. E um que vai amadurecer, eu acho que daqui um dia ou dois mais ou menos. Aí eu lavo tudo aqui, gente, já pico. E já deixo num pote, que aí facilita na hora de a gente comer, tá? Uma dica que eu deixo pra vocês. Já deixei várias vezes aqui no canal, mas só pra reforçar. Porque daí não dá preguiça depois na hora de comer, sabe? 11 horas e 43 minutos. Estou aqui, eu e o meu marido. Ele tá espetando aqui uma carne pra gente assar. Ele já tinha deixado ela marinando ali no molho. Fica muito gostoso, gente. E quando for assar ali, eu vou mostrar mais um pouquinho pra vocês, tá bom? Dá um oi aí pro pessoal. Oi. Não, o compromisso é deles, né? Estamos assim, ó, gente, enquanto esperamos o churrasco ficar pronto, cada um deitado aqui em uma rede, esperando. Já são quase 1 hora da tarde e agora deu um pouquinho de fome, viu? Quando ficar pronto, eu vou mostrar pra vocês o meu prato. Olha aqui, gente. Não, obrigada, lindo. Olha aqui, gente, já coloquei bastante saladinha. E agora eu vou colocar a carne e mandar pra dentro, gente. Deixa eu só colocar uma linguiça aqui. Trazer vocês mais perto pra vocês verem meu prato. Olha aí, gente, que prato lindo. Bom almoço pra vocês, viu?
tomar tempero aqui. Trouxe vocês mais perto aqui, gente, para vocês verem meu almoço, ó. Saladinha, carne assada. Lógico que eu vou comer mais carne assada assim que ficar pronta lá. Mas é o... É só para vocês terem um conceito, tá? Hoje não é dia de comer arroz e feijão. Então, hoje é salada e carne. Bom almoço, gente. Maravilhosos, meu jantar já está pronto e eu preparei aqui uma crepioca deliciosa, que eu amo, e vou preparar café com leite sem açúcar de todos os dias, o meu queridinho. Tudo pronto e agora é só comer. Vou trazer vocês mais perto aqui para vocês verem, tá? Maravilhosos! E vim aqui fora para finalizar o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado de ter passado esse dia comigo vendo as minhas refeições. Hoje é meu último dia de férias, amanhã eu volto a trabalhar.
Já tava ali organizando as minhas marmitinhas de levar amanhã, porque a gente tem que se planejar, viu? Pra gente não sair do foco da nossa dieta, pra gente não abrir mão do nosso objetivo. Trouxe aqui fora o meu mingauzinho de farelo de aveia. Hoje eu botei mais canela do que o normal, por isso ele tá assim tão escuro. E eu até percebi que minha canela acabou. Amanhã eu preciso comprar canela. Mas, gente, fiquem com Deus, viu? Espero que vocês tenham gostado. Por favor, já se inscreve aí no canal pra você não se esquecer, se você não tiver inscrito. Curte o vídeo, deixa um comentário pra mim que eu vou amar te responder. E vou filmar pra vocês como é que tá agora aqui o céu, como é que tá aqui a natureza. Um beijo, até amanhã.